Meu nome é Júlia, nascida e criada em Moscou. Fui uma cantora de muito sucesso com minha parceira Carmen Helena. Até que um dia tudo mudou. Depois de mandar o Max me matar, Carmen Helena me encontrou no meu bar. Tentou me chantagear com fotos comprometedoras e eu ameacei mostrar as fotos dela ao Clark Tufão. Achei que eu tinha me livrado da piranha, mas ela preparou algo inesperado pra mim. Safadinha. Jorginho chegou. Oi, amor. Oi, Begônia. Tenho que acabar com esses dois. Anda logo, piranha. Calma, amor. Fiz uma listinha dos lugares que eu quero que você me leve na nossa viagem nesse verão maravilhoso da Europa, da Espanha. Você não acha que deveria se preocupar primeiro com a Júlia? Aquela vaquinha vai ter uma surpresinha da Begônia. Nunca mais ouviremos falar nessa biscateira. E se ela divulgar as fotos ao Clark Tufão? Ela não vai fazer isso a tempo. Espere e verá. Então vamos curtir, amor. Depois resolvemos nossa viagem. Vamos ao sono da Vitória. Boa noite. Boa noite. Vou acabar com esse casalzinho. Merda. Droga. Assim não. Já sei. O negão não perde por esperar. Depois de explodir, quero meu dinheiro. Perdeu, negão. Você tá louca. Cala a boca. Que porra é essa, meu? Júlia. Solta ele. Não acredito que ela matou o Jorginho. Carmen Helena conseguiu o que queria. Me tirou de circulação me botando na cadeia. Mas isso não vai ficar assim. Ela não vai ter perdão.